Bom dia, povo. Vocês estão bom? Vocês estão bom? Não tô bom, não. Não é um vídeo tão legal esse aqui, não, galera. Não é um vídeo tão legal, não, tá? Eu vou falar pra vocês já no início do vídeo. O Brasil tem que ser devolvido pros índios, né? Ou jogar uma bomba. Cara, pra você ser trabalhador, se você for trabalhador, se você for honesto, se você tentar ganhar seu dinheiro honestamente aqui no Brasil, você não vai conseguir nada na sua vida. Você vai conseguir a sua honestidade, a sua dignidade, mas você vai ter muito, mas muito obstáculo pela frente, tá? Muito mesmo. Porque os órgãos públicos, independente de partido político, não, pelo amor de Deus, esse vídeo aqui não é de partido político, pode ser o partido que for. O Brasil, na verdade, ele é dominado por uma máquina, tá? Que eles não têm o que fazer, eles ficam inventando o que fazer, tá? Recebi uma notícia ontem à noite pelos vizinhos aqui que o DENIT, Departamento de Estradas e Rodagem aqui, tá retirando todas as placas beirando a BR, tá? Tem que ter uma regulamentação para você ter placa beirando a BR. Tem a regulamentação, tudo bem, não tem problema nenhum, né? Desde que se eles fossem retirar essas placas, eles avisassem o estabelecimento comercial com uma notificação, falasse, ó, sua placa tá fora dos padrões e você tem uma semana para regularizar ou retirar essa placa, né? Mas não, simplesmente eu liguei lá, eles falaram que publicaram no Diário Oficial. Cara, que trabalhador acompanha o Diário Oficial? Fala para mim. Eu não sei nem onde vê esse Diário Oficial. Publicaram no Diário Oficial que estariam retirando as placas, né? E liguei no DENIT, falei com o engenheiro. Foi muito educado. Falei com ele. Ele falou assim: cara, não compensa regularizar, tá? Não compensa. Você vai ter que pagar um projeto. O projeto é uns 4 mil reais pra você regularizar. E você tem que pagar 15 mil reais por ano pro DENIT deixar você ter a placa na beira da BR. Cara, eu não tiro esses 15 mil aí. Meu Deus, cara. Eu vou falar um negócio pra você. É uma vergonha, uma vergonha. Agora o que eu tô fazendo? Pegando o carro aqui. Ir lá arrancar a placa, jogar no chão e ver o que a gente vai fazer. Vou mostrar pra vocês lá.
Deus, chega tentando ajudar. Ai, vai pegar no poste. Não pegou, não. Pegou. Olha aí, galera, ó. Fui pego de surpresa. Cheguei aqui embaixo, já tava aí o pessoal do Nenite pra arrancar. E arrancaram, vocês viram aí no vídeo aí. Arrancaram. Cara, é uma indignação que se eu for falar aqui, com certeza o meu YouTube será bloqueado, eu serei excluído. Então eu não posso falar. A placa, ela tava pra dentro do poste. Pela lei deles é 20 metros da BR, tá? Mas quem vai parar carro aqui, cara? Olha aqui o brejo que é isso aqui, ó. Aqui mina água. Mina água aqui. O que que a placa tá atrapalhando aqui? Fala pra mim. Olha aí. Então, quem estiver passando pela BR e não vê a placa... Aí, ó. Tá aí, ó. Saindo aí, ó. Os bonitos aí, ó. Quem não vê a placa é porque foi retirada. Tá? Aí, ó. Aí, agora ele vem trazer o panfleto. Querendo ver se eu fico com um panfleto aqui da retirada da placa. Já depois que eles tiraram. Aí, ó. É o Brasil. É o Brasil que a gente quer, né? Tá aí. Placa tá ali, ó. Vou ver o que eu faço. Se eu ponho do lado aqui, vou ver. Não tenho o que fazer. Beleza?